Todo mundo que costuma navegar em redes sociais já ouviu falar em flash mobs. Foi o que aconteceu na tarde desta sexta, no maior shopping da cidade. Aproximadamente 15 ciclistas fizeram os clientes da praça de alimentação parar com tudo e assistir à reunião gradativa deles num ponto específico para divulgar o cicloturismo em Ponta Grossa. Depois da apresentação, as atenções se voltaram para os 30 jornalistas que vieram de outros estados e países para cobrir o Salão de Turismo e conhecer os Campos Gerais. A Press Trip, expressão em inglês que significa viagem de jornalistas, causou boa impressão em quem veio de longe para conhecer a região, que já foi comparada com o paraíso. Os jornalistas ficaram impressionados com as características regionais e alguns pontos turísticos. Penso que o Buraco del Padre é uma maravilha que deveria estar em todos os atrativos turísticos de Brasil, sem dúvida, como uma coisa que não se pode deixar de ver quando uno viene ao estado de Paraná, não tan siquiera a Punta Grossa. Quando uno viene a Paraná, um lugar que deve conhecer é o Buraco del Padre. Olha, o meu sonho era conhecer aquela taça, né? Talvez iremos conhecer amanhã, mas eu já descobri outros pontos turísticos aqui nessa região que praticamente eram desconhecidos, né? Por exemplo, o Buraco do Padre, a colonização holandesa, então, e outros elementos, a gastronomia. Eu, apesar de conhecer bastante lugares no Brasil e fora do Brasil, me surpreendeu a organização, me surpreendeu os atrativos e tem me surpreendido a hospitalidade do povo aqui de Ponta Grossa. A realização de um press trip é fazer com que as pessoas venham e encantem-se. Ao chegar no seu local de origem, divulguem e nem precisam chegar de volta, porque ontem mesmo, os que chegaram já dispararam. Com as mídias que nós temos hoje, com as redes sociais que nós temos hoje, nós já estamos na boca do mundo. Entende como? É essa a minha preocupação maior, vender a nossa cidade e a nossa região.